Crack, cocaína e maconha foram apreendidas pela Polícia Militar durante uma abordagem policial em Governador Valadares. É, quem vai falar desse caso pra gente é o Lucas Alves, que já está aqui. Já viu algumas coisas ali, Lucas, em cima da mesa? Você vai contar detalhes pra gente, por favor. Ei, Nico, foi durante patrulhamento que um indivíduo foi identificado em atitude suspeita pelos policiais aqui da cidade de Governador Valadares. Em um ponto, em um local conhecido como local ponto de tráfico de drogas. Ao perceber a presença do policial, o indivíduo ele tentou fugir correndo pelo um beco, seguindo um caminho e dispensando objetos, pertences dele por este caminho. O suspeito foi alcançado pelos policiais. Segundo ali o registro policial, o material jogado no beco, pelo suspeito são substâncias semelhantes a cocaína, crack e maconha. O suspeito, assim, foi encaminhado até a delegacia de polícia, junto com os pertences que foram encontrados e dispensados por ele neste beco. Eu volto com você. É, a gente acompanhou ali as imagens mostrando, Lucas, enquanto você falava, né? A quantidade de coisa apreendida, né? Crack, cocaína e maconha, cruz credo. Obrigado, Lucas.